de continha? Não. Vai estar gravando. Senta pegando. Não vai esquecer os tênis hoje, né? Vai, deixa eu fazer um... Não vai esquecer os tênis. Vai. Grava um vídeo aqui, agora. Sabe? Ai, que é? Não vai esquecer mais, sim. Bê, pega aqui. Ó, Bê, aqui o teu. Aqui o teu, Benício, ó. Ó, Bê, aqui, ó. Não, você é grandão. Vai. Benício, camisa 10. Não, isso aqui é pra botar depois no frango. O YouTube tá bombando. Né, Tia Santa? Sei não. Faz um L, tia. Vamos cá.